Bom. Tá gostando. A tua mulher tá puta contigo. Vamos comendo comer pão, pão, como é que tá é? Comendo pão. Tá comendo pão. Tá comendo pão. Mas aqui, ó. Quando vocês entrarem... Muito carboidrato. Ei, uma pergunta. Quando vocês entrarem... Cadê a Jade? Ó, quando vocês entrarem... Vocês já se beijaram? Quê? Tu e Paulo André já se beijaram? Eita, gente!